there's no one like you. We said goodbye too many times, so we lie into. Oi, minha gente, tudo bem com vocês? Então, minha gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje é um vídeo muito, muito legal, porque no vídeo de hoje está cheio, recheado de diquinhas que eu estou trazendo para você. O vídeo de hoje é eu vim trazer diquinhas para você, cacheada, crespa, que vai viajar e não sabe o que levar. Ou pensa, vou levar isso aqui que para ver se vai durar, e aí acaba que você leva peso demais, leva coisa demais e acaba que você nem usa tudo. Ou você leva alguma coisa que você não vai usar, ou você leva esquece alguma coisa que você precisava levar e não levou, porque isso já aconteceu comigo. E como eu estou indo viajar e estou arrumando as minhas coisas aqui, dos meus cabelos que eu vou precisar levar, né, pra cuidar lá, e aí eu já decidi que eu vou gravar aqui pra compartilhar essa diquinha pra você. Porque se você for uma menina crespa cacheada que vai viajar e quer levar coisas e não sabe como levar, segura aí, continua assistindo o vídeo, que eu tenho certeza que esse vídeo vai te ajudar. E se você gosta desse tipo de vídeo, já avalia o vídeo que eu gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho pra vocês, pra ficar por dentro de tudo e não perder mais nada. Os vídeos novos toda segunda, quarta e sexta, às 6 horas da tarde. Segunda, quarta e sexta, às 6 horas da tarde, tem vídeo novo aqui no canal. E estamos nos 1000 inscritos e eu conto muito com você. Então vai, se inscreve, compartilha, manda pra todo mundo vir aqui, se inscrever também, a gente vai ter 1000 inscritos antes do ano acabar. E se você aí não me segue lá no Instagram, corre lá, não perca tempo, vai seguir, porque eu vou deixar várias enquetes, caixinha de perguntas e vou estar compartilhando a minha viagem com vocês por lá. Eu acredito que quando esse vídeo sair eu já vou estar na minha viagem, mas tudo bem, vocês vão ver as fotinhas que eu vou postar por lá. Beleza, beleza, beleza? Então, simbora pra primeira dica. Então, minha gente, vamos lá pra primeira dica. A primeira dica é reduzir a quantidade de produtos. Porque por mais que você esteja viajando, que tenha que lavar seu cabelo, cuidar dele, mas eu tenho certeza que você também não vai ficar lavando seu cabelo em dois dias, três dias, né? Então, reduza os seus cremes de cabelo, os seus produtos, que seja shampoo e condicionador, reduzir em pequenas quantidades, né? A minha dica é, eu já fui lá, comprei 2 potinhos menores, adicionei o condicionador e o shampoo aqui dentro. Então, em vez de eu levar, né, 2 potes grandes dentro da minha mala, eu reduzi para 2 pequenininhos, que essas 2 quantidades aqui, com certeza, vai me servir de 3 a 4 lavadas no meu cabelo, ele vai aguentar. E sendo que é só uma viagem rapidinha, eu não irei estar gastando tudo. Então, a primeira dica é essa, reduz a quantidade de produto. Segunda dica, opta por produtos que seja 2 ou 1 ou multifuncional, que ele só faça 2, 3 serviços ou mais no seu cabelo. Minha dica é, leve sempre um potão assim de 1 quilo, ou se você tiver um potão menor, menos de 1 quilo, também serve, que seja 2 em 1, que sirva para você usar como um creme de hidratação e um creme de pentear. Eu tô levando um creme 2 em 1, que é pra mim, se eu precisar fazer uma hidratação, eu só misturo lá rapidinho com óleo, alguma coisa, desde eu fazer hidratação, e também um creme de pentear, que sendo se eu fosse levar creme de pentear e um creme de hidratação, daria a mesma coisa. Então, sempre tente levar um creme 2 ou 1, ou que seja multifuncional. Dica número 3, leve sempre, sempre um borrifador, porque talvez na hora que você esteja lá pra arrumar seu cabelo, não tenha água por perto ou não tenha como você segurar a água por perto pra você estar finalizando seu cabelo. E o borrifador vai te ajudar quando seu cabelo dá aqueles frizz ou você quiser fazer um penteado rapidinho, um coque, e também dá de você fazer misturinhas dentro com ele se tiver numa correria maior. Coloca um pouquinho de água, um pouquinho de creme, um pouquinho de óleo vegetal e já serve pra você estar fazendo as suas misturinhas, certo? Quarta dica, leve sempre um óleozinho vegetal. Um óleozinho assim que você tem certeza que em qualquer momento, em qualquer situação, ele sirva como hidratação, umectação, ele vai servir, leve ele. Lembrando a dica 1, em vez de você levar um vidro inteiro de óleo, leve ele num recipiente pequenininho e só um pouquinho, porque óleo também você não usa, certo? Quinta dica, leve sempre uma xuxinha, amarrador, elástico, qualquer coisa que sirva pra prender seu cabelo e te ajudar a fazer aquele coque, porque sempre é o coque, né, que salva nossos cabelos. Sétima dica, leve sempre pregadeiras, porque elas sim salva sempre na hora de fazer aquele penteado ou segurar aquele frizz. Oitava dica, sempre leve tiaras, porque sinceramente tiaras é sempre a melhor amiga do cabelo cacheado. No meu, não engata, não desmancha, do jeito que tá aqui, eu posso colocar ela, vai ficar vai ficar chique, estiloso e não irá bagunçar o seu cabelo.
Nona dica, leve sempre sua escova preferida e se você usa, sua escovinha de Day After. Sua escovinha de Day After sempre vai te salvar na viagem, porque sempre você vai ter aqueles frizinhos para colocar no lugar. E sua escova preferida, porque sempre você vai ter que estar desbaraçando seu cabelo, certo? Décima dica e última também. Sempre tenha uns saquinhos e leve reserva na bolsa para você guardar as suas joinhas ou também suas pregadeirinhas de cabelo. Para não ter aquele negócio de você guardar dentro da bolsa e tal e depois não encontrar nunca mais. Certo? Serve para você guardar anel, serve para ganhar banda bijuteria, joias, pregadeirinhas, grampo. Tudo que você for levar, que você saiba que você vai usar para dar um tchan no seu cabelo. Sempre leve nesses tipos assim, ou até mesmo dentro de um recipientezinho, para não correr o risco de você perder dentro da sua mala, beleza? Dica? E aí, comenta aí pra mim qual foi a dica que você mais gostou? Qual foi a dica assim, que você faz quando você vai viajar? Comenta aí uma dica que você descobriu aqui nesse vídeo. Beleza, beleza. E aí, minha gente, essa é a minha dica, né? Igual eu já falei pra vocês, vou viajar, vou ter que ir e reduzir completamente o meu volume da minha mala, né? Porque também a gente não vai levar aquela mala grande. E sendo que tem coisas que a gente talvez nem vai usar tudo. E tem coisas que a gente necessitava levar e nem lembra. Porque a gente já entrou tanta coisa na mala que a gente acha que não vai caber mais nada. Então a gente esquece, ó. Uf, já era. Certo? Então, minha gente, o que vocês acharam do vídeo? Comentem pra mim, não esquece, beleza? E se você gostou do vídeo, avalie o vídeo também com vocês, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações pra ficar por dentro de tudo e não perder mais nada. Estamos rumo a 1000 inscritos e eu conto muito com você. Então vai, se inscreve, compartilha, manda pra todo mundo vir aqui se inscrever também, a gente bater 1000 inscritos antes do ano acabar, porque é a minha meta. E se a gente bater 1000 inscritos antes do ano acabar, vamos ter um mês de vídeo todos os dias à escolha de vocês. Certo, certo? Não se esqueça que temos vídeos toda segunda, quarta e sexta, às 6 horas da tarde. Vídeos novos, segunda, quarta e sexta, às 6 horas da tarde, aqui no canal. Beleza? E se você ainda não me segue lá no Instagram, corre lá, meu irmão, vai me seguir. Porque por lá também eu deixo minha dica. Beleza, beleza? E é isso, minha gente. Até a próxima. Não perda nenhum dos vídeos que vai vir aí, porque tem muita coisa aí, ó, de viagem que eu vou estar dando dica pra vocês, tá bom? Um beijo, obrigada por ter assistido até aqui. E tchau! Don't wanna like you, but there's no one like you. We said goodbye too many times, who we lying to? Back in your bed, rest in my head. Maybe I'm better with you.